Olá pessoal, tudo bem? Me chamo Elias Gomes, eu estou aqui na revista Padaria 2000 hoje para apresentar algumas receitas para vocês. Hoje a gente vai trabalhar à base de mandioca e milho, tá? Vou começar com uma coxinha de mandioca do tamanho de 1 quilo, mais ou menos 1 quilo, 1 quilo e 100. É o seguinte, eu tenho aqui para coxinha, eu vou fazer uma coxinha de 1 quilo, tá pessoal? Então eu tenho aqui 700 gramas de mandioca cozida, escorrida. Detalhe, para vocês fazerem uma boa coxinha, uma boa massa, vocês devem deixar cozinhar sem mexer a mandioca. Tá? Não precisa de pressão, basta cozinhar na água, a panela tampada mesmo. Acabou de cozinhar, já corre, escorre a mandioca para ela ficar bem enxuta, ok? Depois de fria, a gente vai começar a preparar então a massa. Bom, aqui eu tenho a farinha de rosca e o ovo para fazer a parte final. E a mandioca, vou separar aqui os ingredientes. Aqui está os meus ingredientes da massa. Mandioca, como eu já mostrei para vocês, não tem sal, não tem nada, apenas cozida e escorrida. Aqui eu tenho 10 gramas de caldo de galinha em pó, que vou colocar aqui na mandioca. Ok? E eu tenho aqui aproximadamente uma colher de sopa de salsinha. Muito simples, muito fácil. Agora aqui, o que eu faço? Só amassar. Tá, gente? Ó, vou amassar aqui. Ok? Basta amassar, não precisa de farinha de trigo, não precisa de cozinhar com água, não precisa de nada, tá, gente? Basta amassar. Durante o preparo da coxinha, vocês vão ver que aparece os talinhos da mandioca, né? Porque foi cozida, tem uns talinhos. Vocês não precisam se preocupar, é só vocês tirando o talinho. O próprio amido da mandioca faz com que a massa dá consistência de modelar. Então, amassou aqui, ó, tá? Olha só, não precisa bater em batedeira, não precisa levar para cozinhar. Nada disso. Amassou bem amassadinho, tá? Com tempero. Olha só, vai ter uns pedacinhos de mandioca na massa. Ó, pode usar a mão fechada para poder ficar bem amassadinho. Olha só, gente, eu vou tirar aqui do potinho para vocês verem. Então, tá pronto aqui, ok? A massa de mandioca, ok? Olha só, vocês podem ver que ela tem uma consistência, ó, perfeita para molde, tá? Pouquinho de óleo nas mãos, tá? Embaixo e em cima para não grudar. Olha só, na hora de modelar. Tudo bem, gente? Faz aqui uma concha, tá vendo? Uma concha. E agora eu vou entrar com o recheio, tá? Tô com as luvas mesmo, então eu posso pegar com a mão aqui. Não tem problema nenhum. Olha só. Aqui eu tenho então, como a coxinha, eu quero que ela pese entre 1 quilo, 1,1 kg, tá? Então tenho 700 gramas de massa e tenho aqui 330, 340 gramas de frango, tá? Agora, ó, a gente vai começar a modelar, ó, devagarzinho, com muito cuidado. Eu posso usar aqui a base da mesa que eu já limpei, tá? Ó. Passar um pouquinho de óleo na mesa, tá? Eu posso usar ela como base para ir modelando a coxinha. Deixa eu só tirar aqui para vocês verem melhor. Ó. Com muito cuidado, não precisa ter pressa. Eu vou modelando a coxinha, tá? Como tem óleo na mesa, ela vai deslizando, tá? Aí já posso pegar novamente. Uma vez que está quase fechado, eu pego da mesa e finalizo aqui na mão. Olha só. Vou enfiando o recheio. Ok? Depois que fechar bem aqui em cima, ó, apalpando embaixo para não estourar. Aí eu viro para baixo para fazer o bico, ó, o bico da coxinha,
eu faço. Olha só, tá, gente? Ok? Muito simples, muito rápido. Tá pronto a minha coxinha com massa de mandioca, tá? Zero trigo, zero glúten, tá, gente? Uma coxinha que é sucesso, tá? Coxinha mais saudável, a massa mais leve. E dá para fazer todo tipo de salgado, não precisa ficar só na coxinha. Essa coxinha eu faço de 1 quilo, que é sucesso aí, tá pegando aí no Brasil inteiro. O pessoal levar a coxinha de 1 quilo para casa, para comer em 4 pessoas, 5, igual uma pizza. O pessoal liga na pizzaria, pede a pizza, 4 pessoas comem, 4, 5 pessoas. Então eu tenho aqui a coxinha, que é um novo jeito aí de se alimentar aí num grupinho de amigos, né? Coxinha de 1 quilo, é legal, é interessante e bem nutritiva. Tá pronto, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou empanar a coxinha para depois fritar, tudo bem? Muito fácil, deixa eu tirar aqui essas vasilhas. Vou entrar aqui com um prato. Ó. Ok? E eu tenho aqui um ovo, ok? É necessário utilizar o ovo inteiro. Eu vou apoiar a coxinha aqui dentro da minha vasilha. É necessário utilizar um ovo inteiro, para quê? Se você tentar empanar a coxinha sem utilizar o ovo, fazendo empanar com leite, não funciona, tá? Porque ela vai arrepiar toda na hora da fritura, porque ela é mandioca pura. Ela não tem farinha, não tem glúten, né? Para poder fazer uma fritura bem lisinha. Então, o ovo, o que acontece? O ovo, ele me possibilita uma casquinha em volta da coxinha, fazendo com que a coxinha não fique arrepiada na fritura. Pronto. Então, agora é só passar aqui em volta, ó. Eu molho aqui a mão, tá? No ovo e, ó, as duas mãos. E vou envolvendo aqui na coxinha, tá vendo, gente? Ó. Ok? Olha só. Tudo bem envolvido. É só farinha de rosca. Prontinho. Agora, uma vez passado no ovo, a gente é só empanar a coxinha. É ideal que a gente aguarde essa coxinha ficar gelada, para a fritura ficar mais lisinha, tá, gente? Eu vou levar para gelar um pouco, por 10, 15 minutinhos, porque eu acabei de cozinhar agora a mandioca, e ela fica bem assim, bem macia, bem sensível. Então, eu vou levar para poder gelar 10 minutinhos e depois fritar, ok? Depois de pronta a nossa coxinha, tá? Tá aqui, ó. Eu levei para gelar por 15 minutos para a massa ficar um pouco mais firme, a coxinha ficar um pouco mais firme, tá? Coxinha, lembrando, zero trigo, tá? Portanto, sem glúten. Agora a gente vai fritar a coxinha, tá? O ideal é que tenha um cestinho, tá, gente? Para fritar. Ó, óleo. Ok? Bom, pessoal, tá frita a nossa coxinha, tá? Ela demora um tempo um pouco maior do que a pequena, porque ela tem 1 quilo. Então, tem que ficar um pouco mais dentro do óleo para fritar todo o seu interior, tá, gente? Olha que linda. Então, agora está pronto aqui. É só a gente colocar agora. Apoiar agora, já está escorrida. A gente vai apoiar aqui num prato, tá? Tentar colocar em pezinha para ficar mais bonita. Ok, gente? Agora está pronto aqui a nossa coxinha, tá? Massa de mandioca, vocês podem ver a comparação entre a 1 quilo, a normal e a mini. Lembrando mais uma vez, zero trigo, zero glúten, tá? Uma massa saudável, uma massa leve, nutritiva. Se alguém de vocês quiser me contatar, falar comigo, tirar as dúvidas, meu telefone é 19
97143-6930. Também o WhatsApp, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixo aqui o nosso muito obrigado.